Gustavo, estou aqui para trazer mais um vídeo. E o vídeo de hoje eu sei, estou aqui novamente em Pokémon. Estou aqui junto com o amigo Michael. Que nós estávamos na live abrindo Luck Pixelmon, mano. E aconteceu uma coisa muito boa. Primeiro eu abri uma e veio o Ho-Ho Que o Michael, é, ele roubou de mim, né? De novo, ele só rouba o Pokémon de mim, né, Michael? Não, rouba. roubar não. Você falou assim. Não, a gente tava, a gente tava abrindo junto. Hum. Você... Aí veio os dois, veio o Moves e o Ho-Ho Eu falei, escolha. Você quem optou por escolher aí o seu Moltres. Eu fui e capturei o ho É, na verdade eu escolhi pegar o Moltres aqui, mano. Que é um, um... Ele é tipo de voador e fogo. Que é muito bom também. E eu vou tentar capturar ele. Você pegou o seu ho né, Michael? Eu só não capturei. sei... Capturei. É, a nature dele é boa. Como é que ele é? Que eu nem lembro. Não, manguei. ele é ruim. Ele é guento. Horrível. Ele é gentle, Horrível? Ruim. Eu tô com medo de dar um ataque bonado aqui. E matar esse Moltres meu, velho. Não, mas vai com calma, dá ataques fraquinhos. Joga um Pokémon que dá ataques fraquinhos, velho. Tô dando, eu tô, tô com o meu Charizard aqui, tô dando tipo, pouquinho em pouquinho, tá ligado? Não é, vai vai aos poucos aí. Acho que vai ser bom pra gente tentar capturar. E fora, gente, que eu tenho que treinar também o meu Chernos depois, entendeu? Eu não tô deixando o Chernys de lado, não. Eu vou treinar ele. Mas eu não podia deixar de tentar capturar um o Moltres aqui, né, mano? Que é um Pokémon do. Zica. É aquela coisa, uhum. vai demorar pra você capturar ele. Moltres aí é um Pokémon um bom. Olha, já jogou, vamos ver. Esse é o, mo... Esse é o momento. Duas. Nossa, já mexeu é, duas. Prepara. Se prepara, que foi chato também lá pra mim, tá? Capturar o. O -Oh, tá? Demorou, né? Chato o -Oh, mano. Não, na verdade, esses Pokémon lendários é tudo chato pra entrar na Ultra Ball, velho. Não, é, mano, é difícil, não adianta. Tem, tem tipo, cagadas. A parte, tipo, o meu célebre que eu peguei em uma Pokébola vermelha. A primeira que eu joguei, eu peguei, sabia? Nossa, mano, tem igual o Renatinho também. Na nossa frente, jogou uma para pegou um Shares. Pego um não, é, sim, mas. Agora você pensa em jogar Pokébola normal, a vermelha, e pegar um, um célebre. Ah, não, mano, aí é muita caralho. Aí eu fui mestre, aí eu fui... Nossa, eu na o aqui vou vir derrotar ele, calma aí, eu vou ter que separar de você um pouquinho. Não, beleza, eu tô aqui na captura, tentando capturar ele, o Mike tava me falando, mano, que esse moltus é, tipo, muito difícil spawnar, que a gente tem que ter... matar, acho que é 300 e poucos pokémons, né, Mike? Você tem precisa... que ir no templo. Então, você precisa de uma orb, aí você precisa fundir a orb com a pedra de fogo, com a pedra da Fire Stone, que é a pedra da evolução dos... dos pokémons... Calma aí que eu tô bugando, os pokémons de fogo... Da Firestone, você funde a orb com a Firestone, aí você vai ter que derrotar 315 ou 325 ou 375, alguma coisa assim, pra você poder pegar. Aí você vai ter que achar um templo de Moltres, que é basicamente aqueles templos ali que a gente tem, uhum, entendi. só que são bugados, que não spawnam com o bagulho do Moltres. Aí você... Ah, aqui tem um de Moltres, aí você clicaria com essa orb no templo e você conseguiria spawnar um o para pra poder batalhar com ele. Resumindo, é um trampo. muito trampo, é mais fácil pegar ele aqui com a nossa Lucky Pixelmon que a gente deu sorte, mano, ó, e fica ligado, porque acompanha a página do Michael lá no Facebook, quase todo dia, literalmente todo dia a gente tá fazendo live, e sempre que eu tenho tempo, dou uma minerada e abro o Lucky Pixelmon lá junto com ele, porque a gente tá tendo muita, muita sorte mesmo é... abrindo junto, velho. É mesmo, é mesmo, tamo com uma sorte absurda, rapaziada, aí tá muito top isso, e aí eu gostava de ficar abrindo aí pra pra ver se dá bom. É, sempre que eu tenho um tempo eu mineiro, porque eu tenho uma picareta de fortuna 3, vocês sabem disso. Também faço eu ficar minerando, fora que eu gosto porque de minerar também. assim, né? Assim, né? A última vez que a gente deu uma abertura aqui de Lucky Pixel 1 olha o que veio aqui, né? É, veio o meu tiozinho, né, Mycola, que Só você vai Só um o meu tiozinho modesto, né, o Gustavinho? Só o um meu tiozinho modesto. Mas, infelizmente, é. eu acho que eu não vou usar ele. Hum, você vai me vender. Ó, oh, Maicola, ó oh, eu já dei mais uma coisa boa pra você, que foi o ho roll então vou for não, vender... Me... Calma aí, calma aí, você me deu? Ah, é, praticamente, né, Macola? Fiz a Lucky like Pixelmon. Você não tá considerando o Sharnas que eu te dei, né? Um Sharnas muito apelão que eu te dei, você não... nem liga pra isso que eu te não, dei. Não, não, eu tô considerando, só tô falando. Que quando você for vender esse Mewtwo aí que você tá falando, você lembrar do parceirão. Não, eu falei que quando eu for vender o Mewtwo, você vai ter prioridade. Eu vou te oferecer ele primeiro, se você pagar bem, eu vou vender ele pra você. Isso é se eu for vender, eu não sei ainda se eu vou fazer isso, entendeu? Hum, manjei, manjei. Eu só sei que, mano, tá tipo muito complicado. Tá, se eu der mais um ataque, ele morre. Eu não posso mais atacar. Não, continua, continua. Eu tô só tocando as Outro Ball. ele tá. ele Na verdade, ele não tá dando nenhuma rodada mais, mano. Ah, mano, eu não sei. Ele vai demorar pra ficar, eu acho, hein. É, galera, é, é um pouco demorado, mano. Demora é, tipo, muito. Era um Pokémonzinho chato de se pegar. Foi igual o o Demorou bastante. Ô, louco, pera aí que precisa um lendário aqui. Vai lá, Maicola. Enquanto você vai lá, eu vou tentando capturar esse aqui, mano. que é? Meu Deus! O que é que spawnou, Maicola? O Necrozma! Meu Deus, mano. É o Pokémon que ele queria pra fazer a fusão lá, as maracutaias, e criar um Pokémon bonado. É, eu tô certo? É, aquele Pokémon que o pegou é esse daqui. Hum, Maicola! E peguei o meu Moltres. Boa, moleque. Boa, moleque. Boa. Chama. Cadê você? Aí, sim. Olha, vem cá. Dá tempo em mim. Olha aqui. Necrozma. Mano, eu vou, eu vou dar TP pro Michael aqui. Ah, na verdade eu tô bem perto aqui, eu vou ir aí. Calma, Michola. Você vai capturar tem. ele também? Aperta a tab tá aí, provavelmente. Aperta a tab tá se tem alguém online, mano. Não, não tem ninguém online. Não, então tá de boa, então não vai dar. Necros minha! Necrosminha, vamos capturar ele, né? Vamos ter que gravar, obviamente, sem condição, velho. <laughs> Michael já vai pegar. Mano, tá, tá tá um bagulho de louco. Eu tô pegando um Pokémon. Nossa, velho. Ainda já bem que apareceu outro. esse Necrosma aqui, hein, mano. Da hora apareceu o Necrosma. Level 65, a gente vai capturar ele. Obviamente que ele vai vir com o controle. A gente só vai precisar de um Cosmog. Tomara que o Renatinho pegue outro no, outro no, no, no trader. Aí a gente já faz o. A Down Wings. Nossa, seu Edu fez o Duskman, Eu vou mostrar pra ele o que, que é a Down Wings Necrosma. Muito mais Meu forte Deus. do que o dele, velho. Down Wings é muito mais forte. O não ensinou uma parada pra ele que, que fica mais fraca, né? Você tá pilantra também, cara. Não, pior que eu não ensinei a parada mais fraca. Eu falei pra ele, eu juro por Deus que eu falei, Edu, o mais forte é fundido com a Lunala. É o Down Wings, não é o Duskmane. E aí ele foi: Não, eu quero o Duskmane eu quero. Não, falou nem Duskmane, eu, hum. eu quero o Srale, quero o Sou Gabriel aí, eu quero o sou Gabriel. Michola. Quer... Deixa eu te falar uma parada. O meu veio Lash, Ele é bom. Lex, o que, que é verde? O que, que é vermelho aí? Uh, Lex, ele tá defense. Ah, ele é Pokémon defense. Oxe, ele é Pokémon. O defense tá verde e o SP defense tá vermelho. SP defense tá vermelho aumenta o que? Não, não ouvi. Ó, oh, vou, vou te repetir. É, a defense normal, tipo defesa, tá verde. E a SP ah, defense entendi. tá vermelha. É bem ruim. É tipo meu o meu rol só que invertido. Meu rol a defesa, ele é ou a defesa hum. diminui e aumenta SP ataque. Mas dá pra gente fazer alguma coisa pra dar uma melhorada, não dá? Ah, não é que dá pra fazer alguma coisa pra dar uma melhorada, dá pra dar uma brincada aí, mas não é. É, eu tô, tipo, eu, eu, eu tô pegando só pra pegar, porque é lendário, tipo, é difícil, é bom a gente ter no nosso time. Eu não sei se eu vou usar ele ainda, mas, gente, ó, mano, é, eu vou voltar pra live aqui, entendeu? Depois de acabar a live, eu, eu termino o vídeo aqui junto com vocês. O Michael agora também vai pegar o um Necrosma. Eu espero que ele consiga pegar também, pra fazer a fusão. Que eu também quero ver isso. Mas beleza, gente. Quando acabar a live, eu volto aí com vocês. Aqui depois que acabou a live, mano, o Michael tá ali. Acho que terminou o vídeo dele. E ele tá me desafiando aqui com um Pokémon Necrosma. Que ele falou que ia pegar, mano. Mas na verdade não é o Necrosma. É, é o Raiquaza. Mas eu acho que ele tá querendo pegar o Necrosma. Mano. E na verdade eu não sei nem o que, que eu coloco pra dar dano nesse Raiquaza aqui. Eu acho que é ataque de dragão. Dá dano nele. Só que eu dei o ataque errado. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer. Eu também quero testar o meu Moltras. Que eu não sei se ele é bom. Entendeu? Eu quero testar ele. Nossa, o Michael invocou ali agora. Olha aquilo, cara, invocou, Mega Raikouza abandonado daquele jeito que vai dar um hit, mano, o negócio tá feio, velho, vamos fazer seguinte assim, vamos atacar um o vamos atacar um o vamos dar um ataque de, o Raikouza, ele é o que, ele é tipo dragão específico, não sei, vou dar um ataque físico nele, mas eu acho que todos, é, vai matar todos em um hit. Vai matar todos em um hit. Vamos dar um ataque Dark nele. Vamos evoluir no Mega. Só para fazer uma abaladinha ali também, né, meu parceiro? Vamos fazer uma abaladinha aqui. O Michael tá achando o quê? Tá achando o quê? Vamos, vamos fazer aqui. Foi meu para Provavelmente ele vai me matar em um hit. Sabia disso. Esse ataque Outrage. Dele não tem como. Se ele não tivesse com esse Pokémon Mega. Eu conseguiria matar ele. Mas quando ele evoluir para esse mega, ele me mata tudo em um hit. Agora o Pilantra colocou o Necrosma e toma um one-hit do meu Sharon. Que você mesmo me deu, Maikola. Agora ele vai trazer o Mewtwo. O meu é forte, mas eu acho que contra o meu Shernes, meu o Mewtwo dele não é forte, se eu não me engano. Ele deve estar fazendo alguma mola. Olha lá. Tô falando. Ele trocou os ataques, ele fez alguma coisa. Porque não era para me matar um hit. E provavelmente eu não um hit de novo. Hum, eu tenho que treinar o meu level 100. Eu acho que esse dele tá level 100. E ele tá atacando primeiro. É, ele vai me matar primeiro. É, meu, meu time tá um pouco fraco ainda. Mas não importa. Eu vou, vou, vou treinar para matar ele. O nota um que o dragão só de desoja, vai me matar. Mas o meu time eu vou treinar. Pra poder ma matar ele ainda, mano Eu vi que ele tá com Necroz, o Necroz não aguenta Meu Sharnas é o One Hit Só que o problema é o Raikwaza E o Mewtwo dele, mano Eu tô pensando em depois comprar o Mewtwo dele Porque ele provavelmente não vai querer usar Ele já tinha falado comigo Entendeu? Que ele não vai querer usar Então, provavelmente que eu vá pegar ele Nasceu um Pokémon Boss ali Vamos ali matar, mano Vamos matar Ah, o cara já tá aqui em cima já, mano Olha, olha que pilantra, Maicola já tacou, mano. Olha! Que pilantrinho, Mycola, mano. Deixa eu ver o que, que é aquele. Isso aqui ele é um treinador Pokémon. Calma. Não, ele não, não, não tacou já. Mano, ele tá desafiando. Olha que cara chato. Mycola. Ele não deixa nem eu tacar. O cara que era level baixo. Eu ia pegar, mas eu vou deixar enquanto ele tá ali. Vou descer ali embaixo pra fazer um pouco de Pokébola. Que eu vi que vocês estão me xingando muito. Não me xingando, não. Vocês estão bravos comigo. Que eu não tô carregando muita. Ultra Ball. Mas, gente, o que acontece? Eu gastei todas abrindo as Lucky online e acabou que eu perdi. Entendeu? Mas eu vou fazer mais. Calma. Tem a nossa basezinha aqui. Dá pra gente fazer várias. Vou aproveitar e vou colocar umas batatinhas aqui para dar uma esquentada. Cadê? Batatinha. Vamos dar uma batatinha pra dar uma esquentada aqui. E vamos pegar umas Ultra Balls aqui, mano. Que isso? Tem um Gastly aqui, mano. Vou matar o Gastly também, levo 13. Toma um bin aí, ó. Vrau! Já era! Tranquilo! E cadê a paradinha de fazer a bola? Tá aqui. Vamos fazer mais 64. É isso que a gente vai fazer. E eu vou fazer no máximo que dá, mano. É assim? Será que eu tenho mais áreas pra fazer? Que eu já deixo esquentando ali pra fazer daquele jeito. Minérios, iron, pronto. Vamos fazer mais um pouco de base de iron. E vamos deixar, deixei quase dois specs ali. Vamos deixar esquentando aqui. Enquanto a gente vai lá em cima para dar uma olhada nesse Moltres nosso. É, eu acho que acabou. Deixa eu aproveitar, deixar queimando aqui também. Vamos vamos fazendo as coisas aqui devagarzinho. Papapap. Tranquilo, agora a gente deixa aqui. Aqui, para fazer mais o chabol. O que a gente pode guardar? Deixa eu dar uma, aproveitar dar uma limpada aqui no meu inventário, mano. Que tá tipo, todo bagunçado. Tipo, nada com nada. Depois eu dou uma arrumada certinho. Entendeu? Isso aqui vai para aqui. Na verdade, não cabe. Então, vamos deixar ele ali. Charcoal, eu não sei o que é isso. Pode ser bom. Depois eu arrumo. Estou com esses baú chukers aqui, mano. Que é por isso, para carregar alguns itens que a gente vai usar. Entendeu? Mas agora eu nem tô, nem tô usando tanto. Mas vamos subir ali pra gente ir no nosso Raline e ver se dá pra gente trocar os ataques desse Moltres pra algum outro Pokémon. Entendeu? O Mycola saiu, agora eu posso ficar tá matando uns Pokémons bosses tranquilo e calmo. Porque ele não deixa. Ele vê, ele já vai em cima que ele tá com esse Rayquaza. E eu tô na captura do meu Rayquaza ainda, cara. Calma. Calma, eu vou pegar o Rayquaza. Eu quero muito o Raikwaza, é um dos Pokémons que eu mais gosto. Nossa, ele tá dando um lag absurdo, mano. Olha isso. Pronto. Chegamos aqui. O meu Motus, como eu tinha falado pra vocês, ele é da natureza Le Lash. Lash. Sei lá como que se fala. Que ele diminui a defesa e a SP é defesa. Ele, tipo, aumenta a defesa e diminui a SP é defesa. Não é um Pokémon, tipo, horrível. Mas é um pouco ruim, sim. Mas vamos ver. Alguns ataques que sejam melhores aqui de fogo ponto para o meu outros vamos pegar mais um ataque especial ataque especial hum, acho que eu vou colocar mais esse de fogo aqui melhor que esse vamos ver aqui ataque voador um physical acho que esse ataque físico vai ser bom aqui e também tenho vamos ver qual outro ataque dá para a gente colocar aqui Special, Special. É, vou colocar mais esse voador aqui. Na verdade não, voador não. Vou colocar o de terra ali. Que é um set power. Que eu acho que, que, que vai ser bom. Também, deixa eu só ir no PC aqui. Rapidinho. Uh, eu vi que vocês falaram tanto desse Glecial também, entendeu? Pra mim usar ele. Eu tô pensando em usar ele porque ele é um pouquinho bom, mano. Esse Gleiton, olha. Vamos só aproveitar e trocar os ataques dele aqui. Aproveitar que a gente tá aqui já com o Moraline. A gente já toca os ataques desse Gleison aqui. Físico. É, ele tem uns ataques até bons, mano. Eu posso. Eu não sei qual é a evolução máxima dele. Mas eu posso evoluir pra evolução máxima. E eu acho que tá bom. Agora eu vou fazer o seguinte: Vamos treinar o nosso Moutras. Que. Pra gente ver se esses ataques ficaram bons. Seria bom se nascesse alguns Pokémons BOS. Que isso, mano. Nem fiz nada. Os caras já me. Quero jeito aí. <laughs> Nem fiz nada. Os caras já. Me paralisou, velho. Mas vamos com esse treinador aqui. Vamos aproveitar que ele tá aqui. Tem dois. A gente pode dar uma treinada e já dar um pada. Que esse aqui é level 83, mano. Isso aqui é. Boa nada. Vamos dar esse ataque pra ver. Se bem que o meu tá paralisado, né? Hum, esse ataque não foi tão efetivo. Vamos dar um ataque tipo voador pra ver se vai ser. Um pouco efetivo. Não. Eu tenho que estudar mais os pokémons. O que que altera o que. Pra mim poder estar tá conseguindo matar. Se bem que eu consegui matar ele de boa. Um Cabuto que é um pokémon fóssil, cara. Um Kabuto é um pokémon fóssil. Pra quem não sabe. Deixa eu dar um run aqui. Vai. Vamos dar um poké Agora vamos com o nosso Motus aqui. E vamos treinar mais um pouco. Vamos. Carnidos Pronto, me deu só mais um ataque. Eu vou conseguir matar ele. E depois eu acho que eu consigo matar o Cabuto. Tranquilo. Cabuto leva 83. Vamos. Cabuto é um Pokémon fóssil. Então, fogo, provável que vai dar dano nele. Nossa, deu bem pouco, hein, velho. Muito pouco. mandou mandar um ataque de pedra. Não me mata, não, Cabuto. Hum. Tá difícil aqui, viu? Tá difícil esse treinador aqui. Com o meu Moutros, ele não tá nada legal. Monblast? Nossa, Shernes, eu gosto muito dele, que ele é muito forte, velho. E esse que o Michael me deu, ele é muito bom. Nossa, só tinha dois Pokémons aqui, esse aqui, mano. Vamos pra mais esse. Esse aqui é level 71. Bora. Red Hum, cavalinho. De... Esse ratinho, o fogo. O fogo é bom contra ele. Bora. Quase matou. É, vou ter que dar uma treinada no meu Moltres mesmo. Tô percebendo isso, porque ele não tá nada legal. Não, não tá forte. Esse aqui é Pokémon normal. Vamos ver se esse ataque é bom. Hum, não sei. Eu devia achar um Move Tutor, né? Fazer. Achar o um Move Tutor do, do Rael. <laughs> Seria uma boa. Seria uma boa. E eu também, gente. Vou em busca do meu. Vou falar baixinho aqui pra vocês, hein? Eu estou em busca do meu Mewtwo. Tô caçando o bioma de jungle pra esperar ele nascer lá, viu? Só deixei alto aí jogando pra vocês, né? Botou pra dormir, cara. Cara chato. Pronto, pronto. Vamos. Ai, meu Deus do céu! Esse Pokémon que fica botando pra dormir, mano. Eu tô em busca de um Lugia também, cara. Que é um Pokémon que joga Poison, muito chato. Esse aqui fica botando pra dormir também, velho. Que Pokémon chato. Que Pokémon enjoado, mano. Olha isso, velho. Eu odeio batalhar com, com Pokémon desse tipo. Eu odeio, odeio. Olha isso, mano. Ele não bota pra dormir eu não consigo atacar. Mas consegui matar ele pra largar de ser besta. Pra largar de ser besta, morreu. Bom. Mas eu preciso também de um Pokémon Tank e um Pokémon Poison, mano. Que eu vou. Eu vou tentar ganhar dessa galera na, na raiva. Entendeu? Porque eu vou ficar atacando Poison neles e vão falar, mano, para! Para! Entendeu? Eu vou ficar atacando Poison toda hora. Aí vocês vão ver que o barato vai ficar louco. Por isso eu tô pensando em pegar um Lugia. Que um Lugia, mano, é muito chato. Muito. Vocês não fazem ideia o quão chato é o Lugia. Se a gente treinar ele certinho, fazer as coisas, ele vai ficar muito chato. Nossa, um outros meu aqui tá horroroso. Tá horroroso, não tá com uns ataques nada legal. Eu queria que alguns boss, mano, pra mim dar uma treinada. Por enquanto só tem ratatá essas coisas do tipo. E Zubats. Pronto, nasceu um Zubat. Vamos tentar ir lá nele. Vem cá, um outros. Vai ser complicado que ele vai ficar voando, mas. A gente cai aqui. Sobe. Sobe, outro Sobe. Ai, meu Deus do céu. Calma. Vem cá, Pokémon. Olha lá. Ele vai parar ali. Vai ser o momento de eu atacar ele. Sobe. Cadê ele? Oxi. Meu Deus. Mano, é muito chato, Pokémon. Você bota. Olha ali. Eu vou naquele ali é melhor, porque é muito chato você tentar coisar com um Pokémon voador, que eles ficam voando. E tipo, é difícil. A sorte que eu peguei o um motos, que a hora que eu abri a Electricomone já tava no chão. Já tava no chão. Vamos vir aqui. Deixa esse Zubat voando ali, que é melhor, mano. Vamos nos no amparos aqui. Nossa, esse amparos ele tá forte. Level 101. então vamos no ataque. Já, tipo, Ridge Wave aqui, que não foi nada legal. Meu Deus. Deixa eu dar um run aqui. Vamos dar um run. Vamos dar um Vou tentar matar ele com o Maltris. Sai, cara. Deixa eu, deixa eu ir embora. Se ele ficar enchendo meu saco depois eu mato ele, mano. Ele, vai ficar, ele não vai querer deixar eu sair. Eu quero matar com o Maltris. Pronto. Deixa eu sair. Tranquilo. Vamos dar um ataque de pedra nele. Pra ver se vai ser bom. Se não... Nossa, velho. É o meu Moltres não dá conta contra ele mesmo, não. Vamos ter que invocar o Sharnas aqui, o... Meu querido bonadão O Sharnas é a vida dele. O Sharnas mata ele, lá. Podia dropar um Hard Candy, hein? Hum? E dropou mesmo. É, moleque. Chama. Sai daqui, Atatá. Vai embora. Pronto. Mata tata Tranquilo. Cadê o Zubat? Esse Zubat vai ficar correndo de um lado pro outro e... E a gente não vai matar ele. E não vai nascer outro Pokémon Boss. Mas eu tô cheio dessas orbes aqui, gente. Que é bom. Por sinal. A gente tem. Porque o Michaela sempre tá querendo essas orbes. E. É, mano. Olha, olha, eu tô falando. Olha isso. Pokémon. Não, não desafia. Não desafia, tá vendo? Não vai. É, é impossível. Mas tudo bem. É impossível desafiar um Pokémon voador muito chato, muito, muito chato. Mas, bom, gente, o meu, outros meu tá um pouco fraco. Tipo, a natureza dele não é muito boa. Porém, dá pra gente melhorar. Eu posso chamar o Mike pra ele me dar uns ensinamentos aí. Pra gente fazer aqueles bem bolado, entendeu? E dar uma melhorada. Porém, eu vou em busca do meu Mewtwo também. Que, mano, Mewtwo acho bonado. O tio eu acho muito zica. E eu tenho que ir em busca do Mike também sobre aquele ratatá dele que mata todos os lendários em one hit, velho. Sim, eu vou em busca dele disso. Mas, bom, gente, isso vai ficar para um próximo episódio. Se vocês tiverem curtido, deixe já saber. Clica no botão de gostei. Se inscreve no canal. Ative o sininho. E vamos compartilhando o canal para a gente chegar a 100 mil inscritos o mais rápido possível, gente. Eu quero pegar aquela plaquinha. Entendeu, minha? Vou ficar muito feliz quando ela chegar aqui em casa. Então, vamos. Divulgar aí os vídeos do roceiro, beleza? Um beijão do roceiro. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui. Mas antes eu vou matar ele aqui, né? Entendeu? Deixa eu só dar o último hit aqui. Calma. Deixa eu atacar. Pronto. Agora eu fui! <laughs>